Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo ótimo. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo ou novo, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Fique aí à vontade, vai se inscrevendo. Deixa o like aí para estar me ajudando na divulgação desse vídeo e todos aqui do canal. Ativa aí o sininho de notificações para você não perder nada que eu postar por aqui. E me siga pelas minhas redes sociais que vou estar passando aí na tela. E no vídeo de hoje, a gente viemos aqui. A gente veio, na verdade, né? Viemos aqui no tanque porque a gente veio aqui dar uma olhada aqui no pasto da gente. Tem um tanque de chão, né? Aqui na região praticamente todo mundo tem nos seus terrenos, né? E aí nessa baixada aqui tem alguns, né? Tanto no pasto da gente quanto no pasto dos vizinhos. E aí já tem um tempo, né, que a gente vem aqui. E aí a gente vem aqui ver como é que tá. Porque na última vez que eu vim, o tanque tava seco, porque quando é período de chuva, enche. Por exemplo, agora, né? Tá cheio, graças a Deus. Agora, quando é período de estiagem, seca. E aí o tanque fica seco, seco, que nem parece que é um tanque. Aí a gente veio aqui agora. Aí eu vou mostrar, resolvi mostrar um pouquinho pra vocês. E aí minha esposa tava abrindo o caminho ali pra poder chegar até o tanque. O matagre, vocês podem ver, é o capim. Choveu, aí já sabe, né? E aí, eu vim mostrar aqui pra vocês. Minha esposa trouxe um anzolzinho aqui, ó. Porque ele é assim, toda vez que vem aqui, se não vem aqui nesse tanque, pelo menos tentar pegar uma piabinha, ele não se contenta. Aí ele trouxe esse anzol. Mas na verdade a gente veio praticamente ver, porque esse horário também não é bom para pescar. Agora é 9, quase 10 horas da manhã. E a gente veio mesmo só para olhar o tanque. E o sol tá quente. E aí a gente não vai demorar muito, porque eu pelo menos, né? Porque a gente ainda vai na outra represa grande, que é no terreno do vizinho ali. Eu vou mostrar pra vocês. Quem me acompanha há um bom tempo já, viu nos vídeos anteriores da vez que eu gravei. Essa baixada aqui tava correndo riacho. Eu passei por dentro dela na época. Passei por dentro da água na época que tava correndo riachozinho. E é nos vídeos bem atrás aí. Pode pesquisar aí que vocês vão ver. E aí eu vou estar mostrando pra vocês a represa também que a gente foi na época, né? Tava cheia, agora acredito que esteja também, porque aqui o tanque tá lá também, deve estar do mesmo jeito. E aí vamos estar mostrando pra vocês um pouquinho aqui. E eu não vou demorar muito, porque mãe, as meninas e Isaac foram pra roça, né? E por esses dias que eu tô ficando aqui na casa de mãe, eu só fui pra roça um dia, né? Mas na verdade eu fui só dar uma olhada lá nas coisas, até gravei o vídeo aí pra vocês, né? Eu não sei se vai sair antes ou depois desse aqui, mas eu gravei pra vocês lá. E aí eu não tô indo, né? Porque a médica, antes de eu vir embora, a médica pediu pra repousar, né? Porque eu de vez em quando tô sentindo umas dores no pé da barriga. Inclusive, esses dias eu fui lá na roça e eu não sei se foi por conta da caminhada, que é longe, tem que subir ladeira. Eu não sei se foi porque eu me esforcei demais, eu não sei. Sei que no dia que eu fui, eu fiquei 2 dias seguidos sentindo dores no pé da barriga. E aí, como eu tô ficando em casa, eu tô aproveitando pra fazer almoço, né? Porque quando ele chega da roça já é mais de 12 horas, o sol quente, com fome, cansado de trabalhar. Aí o almoço já fica pronto. Aí como já vai dar 10 horas, eu tenho que sair daqui até umas 11 horas, né? Porque aí dá tempo eu fazer almoço, porque o feijão já ficou cozido. Aí só passa um arroz, um complementozinho, uma carne, e aí é rápido. Já terminou? Pronto, aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tanque, vou deixar as coisas aqui. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá ali. Vou tentar chegar no tanque aqui, gente. Tá um mato, ó. Vocês podem ver. Porque choveu, né? Por esses dias aqui. Aí aqui era uma estrada que o carro. O pessoal tentaram abrir um poço uma vez aqui na baixada. Ó. Aqui vocês podem ver, tem uma estrada até chegar lá em cima. Logo lá em cima, aqui assim mais ou menos, tem a estrada de chão, que é onde os carros passam. E aí, o mato cobriu aqui. Aí nós vamos tentar ir ali no tanque da gente e ver como é que tá a questão de água. E minha esposa trouxe um anzolzinho aqui na encilha deles, que pra ver se pesca alguma coisa. Aí aqui nessas baixadas aqui tudo tem tanque. Tanto no nosso pasto quanto no pasto dos vizinhos. Aqui também tem um aqui atrás, que é no pasto do vizinho. E tem mais uns três ou quatro pegando reto assim. E tem uma represa grande também. A gente vai ver se vai lá daqui a pouco. E aí, então, minha esposa foi lá na frente com a foice tentando abrir um espaçozinho pra gente passar, né? Porque nessa época verde agora a gente tem que ter todo cuidado por conta de cobra, né? Então, ele foi na frente tentando abrir um espacinho pra gente passando. Tá ali. E vamos tentar chegar no tanque. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês lá. Como é que tá? É logo aqui, ó.
Gente, minha esposa abriu um espaçozinho aqui pra gente poder passar aqui. O mato tá gigante. Ó. Abriu aqui uma valetinha com a foice. Ó como é que tá. Essa parte toda aqui verde que vocês estão vendo, o tanque começa daqui e vai até lá, ó, tá vendo? Aqui essa parte esverdeada por cima é golfo. Aí meu esposo tá tirando aqui pra limpar aqui, dizendo ele que vai ver se tem peixe. E aí o golfo, na verdade, é uma espécie de alga que a gente joga aqui, a maioria das pessoas joga na região, por cima dos tanques, pra poder, tipo assim, pega uma mudazinha e aí ele se alastra, né? Ele se multiplica. Porque é uma forma também de proteger a água, manter a água limpa, tá vendo? Tipo, por cima tá o golfo e por baixo a água tá clarinha. Tá ali. Aí, gente, esse tanque aqui, ele é fundo. Embora pareça pequeno assim, mas ele é bem fundo, ó. Tá vendo? Aquele pé de planta ali é antigo. Ele é um pé de planta com espinho. A gente chama pé de mulungu. Ele dá uma sementinha bem vermelhinha. Tem gente que usa até pra fazer artesanato. Eu não vou lá porque tá tudo cheio de mato, ó, na redor do tanque. E esse tanque aqui a gente já lavou muita roupa aqui. Aqui sempre foi ruim de água, né? A gente sempre lavava muita roupa. Aí nós lavava daquela parte, daquele lado ali que era mais baixo na época. E a gente pegava água ali, ia lavar lá naquela sombra daquela árvore ali, ó. Aí tinha umas pedras ali, a gente colocava em cima das pedras, deixava, que a gente chama de quará, né? Deixava quarando no sol, para as roupas dar uma clareada, né? As roupas de roça. E aí eu vinha desde criança ajudar. Às vezes eu vinha mais mãe só pra fazer companhia, nem lavava roupa ainda. Aí às vezes eu pegava, tipo, só as calcinhas minhas mesmo. Mãe deixava a gente ficar lavando só pra, tipo, e aí aprendendo, né? E aí, gente, como eu ia falando pra vocês, mãe sempre veio lavar roupa aqui. Tanto é que, porque aqui, lá na beira da porta, hoje em dia, tem duas cisternas, né? Uma é de água da chuva, né? Água doce. E a outra, normalmente, de água doce quando tem da chuva. E quando não tem, muitas das vezes a gente pede na prefeitura um caminhão de água do rio. Ou às vezes tem que comprar, né? E a outra cisterna é de água salgada, né? Que tem a encanação, né? E cai. Mas hoje, antigamente não tinha essa facilidade toda. Aí tinha que ficar buscando água longe. Aí como tinha água só aqui perto, tinha que vir. Umas pessoas vinham tomar banho aqui, outras buscavam água para tomar banho em casa. E vinha lavar roupa aqui também. Aí lavava roupa aqui e subia com bacia pesada de roupa na cabeça. Até lá em cima, subia a ladeira aqui até chegar lá em casa. Que é, sobe aqui, atravessa a estrada de chão e vai. E aí a mãe sempre veio lavar aqui. Tanto é que ela conta que quando ela tava. Quando ela, em todas as gestações dela, né? Tanto minha quanto das minhas irmãs pior, que era de gêmeos, né? Ela lavou roupa até um dia antes de parir, sentindo dor. E ela veio lavar roupa aqui embaixo, porque não é fácil não, viu? Descer pra lavar roupa no tanque de chão e ainda subir com bacia pesada na cabeça. Porque quando as roupas estão molhadas, dobra o peso, né? Então. Sempre foi ruim de água aqui na região. E hoje em dia aqui serve para o uso dos animais, né? Para beber. Aqui a gente quase não usa mais, assim, para nada disso, não. A gente usa para os animais, né? Quando é período seco que ainda tem água, os animais bebem. E essa água aqui, como vocês podem ver, tá essa quantidade, né? Tá cheio. Só que chega uma época do ano que o sol vai, tipo, sugando a água, né? Aí o tanque vai baixando, baixando, baixando o nível. Esse o sol arrocha, né? Que é muito sol por aqui. O sol arrocha e aí a água vai secando, secando. Vai secando e aí chega um período que zera a água do tanque. Aí volta pra estaca zero, né? Tem que bater lata pra poder encher coxo pros gados beber. Gente, aqui agora a gente tá em outro terreno aqui, que é um terreno do vizinho. Aí tá tudo cheio de mata aqui, ó. A minha esposa tá ali tentando cortar. Isso aqui é espinho, ó, gruda na gente. Se sair puxando, sai rasgando. Aí nós estamos passando aqui, que na verdade mesmo eu vou só mostrar a vocês aqui algum dos terrenos ou algum dos tanques, né, que tem. Tá bem ali atrás aqui assim, ó, acho que vocês conseguem ver. Aí
Tem bastante tanque aqui. Chega lá, mostro pra vocês. Aqui, gente, ó. Aqui é o outro tanque do vizinho, né? Aqui do terreno vizinho, como eu falei pra vocês. Ó, tá vendo? Fica tudo verde aqui, mas por baixo é tudo água. Por cima é só o golfo mesmo, né? Que é pra proteção da água. E, tipo assim, folha, essas coisas que caem, fica tudo por cima, né, do golfo. E muitas folhas quando cai, se não tiver esse golfo de proteção, a maioria da região aqui tudo tem, o pessoal tem nos tanques, né? Mas quando normalmente quando não tem o golfo, as folhas das árvores caem e fica dentro da água e apodrece, né? A água fica escura. Então, tipo assim, como na época a gente usava muito para lavar roupa, o golfo é usado justamente para isso, né? Para ter uma proteção a mais e para manter a água mais clara, né? Porque com a água mais clara, as roupas não ficariam encardidas, né? Então, é isso. E aqui, como é tanque de chão, você tem que saber pegar a água, né? Você tem que, tipo, limpar o golfo. Tipo, abrir um espaço assim, como meu esposo tava fazendo lá. E com um balde, pegar assim por cima. Porque se bater muito embaixo, pega no barro, né? E aí a água vai suja para lavar suas roupas. Ó, gente, o mulungu que eu tava falando pra vocês, a sementinha deles é assim, ó, tá vendo? Tipo um carocinho de feijão. Elas são avermelhadas. Aí tem pessoas que fazem artesanato com elas. Só que elas aqui, elas nascem, tá vendo? Ela cai assim, ó. Aqui tudo é pé de mulungua, tá vendo? Elas caem no chão e como tem a molhação, a umidade da terra, né? Elas nascem, né? E aí eu achei essas sementinhas aqui e catei pra vocês verem como que é. Parece um carocinho de feijão. Ó, gente, ó, a água, ela tá toda esverdeada, como vocês podem ver, porque tá com a água por cima. Aí meu esposo vai puxar aqui, ó, tá vendo? Aí quando abre assim, ó, abre espaço, a água tá clarinha, tá vendo? Aí pra lavar a roupa tem que ser num local bem, que a água esteja bem assentadinha assim. E aí tem que pegar por cima com um balde, pra poder não encostar na lama, porque senão mistura tudo e a água fica, suja, né? Tipo, lama com água, e aí não serve pra lavar roupa. Ó, água bem clarinha, tá vendo? Aí se colocar na mão é porque aqui tá tudo cheio de lama, não dá pra me passar. Mas se pegar com a mão assim, ó, dá pra ver que ela tá bem clarinha. Essa plantinha aqui, gente, ó, como vocês podem ver, essa verdinha da flor amarela, ó, a gente chama ela de azedinho. Toda vez que a gente ia pra roça, quando a gente era criança, tinha muito. Hoje em dia não tem, não acha muito não. Tanto é que no dia que eu fui pra roça eu tava procurando na mata, mas eu nem achei. Aí, a gente come ela, ela é bem azedinha, tipo folha de cajá, quem já comeu, quem é do interior que já comeu folha de cajá, cajá verde já sabe, né, como é que é azedinha. Aí ela tem esse azedinho, a gente come, ó, é bem gostosinho, a gente chama de azedinho. Aí encontrei aqui, tava até comendo as folhas aqui. Aí meu esposo continua abrindo alas aqui pra gente passar, vamos deixando esse tanque pra trás e tamo indo agora lá pra represa maior. Vamos tentar chegar lá, porque os matos aqui na baixada tá grande. Aí, gente, aqui é um, tá mais vazio, é tipo o caminho mais limpo aqui, ó, porque aqui é tipo uma vala onde desce a água. Aí, gente, aqui essas baixadas tudo aqui, ó, tá vendo? Ali pra frente, ó, tudo aqui tem tanque. A gente não vai passar por dentro não, porque a gente tá com um pouco de pressa. Mas tudo aqui, ó, até chegar lá na represa. A represa tá bem aqui atrás. Tudo aqui tem tanque, a gente tem uns dois ou três até chegar lá, nessa parte aqui. E pra cá também, que o tanque da gente ficou pra cá. E tem mais, acho que uns dois ou três, até chegar no outro pasto vizinho. Essa estrada de chão aqui é uma ladeira, ela sobe lá pra alguns, a casa de alguns pessoal, de alguns terrenos, né? De moradia de uns vizinhos que moram lá no alto. E aqui tem muito, muito tanque. Ali tá a fiação da energia eólica, ó, que passa nos terrenos, atravessa nos terrenos aqui. E aí a gente vai pegar essa estrada aqui. A gente não vai por dentro do terreno não, porque tá mato e a gente tá com um pouco de pressa. Então vamos pegar aqui a estrada, que essa estrada aqui, ela sai lá na pista.
A pista, assim, modo de falar, né? Mas na verdade é na estrada de chão onde os carros passam, né? É ali pertinho. E também tá perto de casa. Aí a gente vai pegar ela aqui. E chegar ali, ao invés da gente ir pra pista, a gente dobra. Porque a gente vai lá pro Represa Grande. Pra poder mostrar a vocês como que tá lá. Aqui, ó, como vocês podem ver. Tem um outro tanquezinho também, ó. Essa parte verde aqui, ó. É um outro tanquezinho também. Esse aqui eu não me lembrava, não. Mas aqui tem água aqui, ó, nessa parte aqui. E ali pra lá tem mais uns três. Aqui é o tanque onde a gente tava, ó, tá vendo? O carro a gente acabou de sair. A gente deu a volta por lá, assim, ó. E aí vamos subindo aqui. A estrada onde os carros passam é logo ali em cima, ó. Logo aqui pertinho. Aí vamos indo. Porque daqui a pouco dá 11 horas, né? E aí eu tenho que subir pra casa. Aí nós vamos lá só mostrar pra vocês. Meu esposo tentou ver se tinha peixe, mas nem mordeu a isca do anzol. Então a gente acredita que se tiver também pelo seu horário não tá bom pra pescar, né? Com a fruta aqui, gente, não sei se vocês conhecem. Ó, vou mostrar assim pra vocês terem uma noção mais ou menos. E eu vou mostrar o pé que produz ela. Ó, vou começar mostrando aqui pela essa parte que tem bastante espinho e vou subindo. E aí, já adivinharam? Aqui a gente chama de mandacaru, que é um tipo de cacto, né? Ó, tem uma outra frutinha ali, ó. Aqui assim. Meu esposo tirou aqui. Tem gente que come, né? Mas eu nunca comi, mas o pessoal disse que ela tem um sabor forte. Aí tem gente que come. Eu vou pedir pro meu esposo abrir ali. Ela tem a aparência de pitaia, né? Aí eu vou pedir pra ele abrir aqui pra vocês terem uma noção de como que é. Corta aqui, mano. Parece uma pitaia, né? Quem não souber, como enganado. Corta de comprido, fica melhor. Quem não conhece, acha que é uma pitaia realmente, né? Mas eu acho que ela não tem sabor nenhum. Tem gente que diz que é gostosa, mas tem gente que diz que não tem sabor. Que a pitaia normalmente é doce. Ó, tá vendo? Quem olha, vê, acha que é uma pitaia, né? Mas na verdade é a fruta do mandacaru, do pé de mandacaru. Tirar uma... Não, não abre, não. Aí que eu vou tirar uma foto. E aí, alguém já comeu? Alguém sabe dizer se é bom? Eu mesmo não vou me arriscar a provar, não. Isaac disse que já provou. Ele disse que não é bom, não. Tem gosto de nada. A gente tava vindo ali na estrada, lá embaixo. O pé de mandacaru que a gente pegou, os trem foi aquele ali. E aí estamos chegando aqui na pista, ó, tá vendo? Na pista barra estrada de chão, aqui, ó. Aqui onde tá esse poste aqui, já é a pista, ó, tá vendo? Onde os carros passam. Aí nossa casa tá pra cá. Só que aí ao invés de a gente pegar a pista, a gente vai descer aqui, ó. Tá vendo? Pra gente poder ir lá. Na represa. Vamos tentar chegar lá, né? Porque o mato aqui tá só pela misericórdia. Vou mostrar a vocês. Aqui é uma casinha desabitada, ó. Já morou muita gente aqui. Na época eu era menina ainda, criança. Recém-nascido praticamente. Tinha muita gente aqui nessa casa que morava. Hoje em dia, moram tudo na cidade. Alguns dos mais velhos, né? Os pais já morreram. E aqui na vizinhança, né? Na verdade, tinha muita gente. Um periquitinho ali cantando. Se eu conseguisse ver ele pra mostrar pra vocês. Aqueles periquitinhos São José verdinho. Estou escutando o cantado deles, né? E eu tô ofegante por conta do sol. Aí, vamos descendo aqui, né? Como eu ia falando pra vocês, tinha muita gente na região. Só que hoje em dia não tem mais, né? As pessoas foram pra cidade. É contado de dedo daquelas pessoas que a gente cresceu junto, que conheceu. Que ainda tem aqui ainda. Aí, vamos descendo aqui e chegar lá eu mostro pra vocês. Gente, ó, tem um outro pé de mandacaru, ó, tá vendo? Tem mais fruta do que aquele lá. Ó, essa parte aqui, ó, vocês veem que tem bastante frutinha. Aqui também. Aqui tem bastante, né, que a região é voltada pra cerrado, né? O região mais seca. A parte da região nordeste mais seca, né? E aí estamos descendo aqui. Estamos quase chegando na represa, é logo ali embaixo. Meu esposo tá indo na frente, como sempre, porque ele tá com a foice, né? Pra nos auxiliar no caminho. Aqui mais um pé de mandacaru.
Ali tem outro. Eles só são bem espinhentos, tem que ter cuidado com eles, né? Tem gente que corta. É, aqui um dos frutos aqui mais verdeado, tá vendo? Tem gente que corta eles, assim, tira esses espinhos aqui, ó. E corta pra poder usar na alimentação animal. Assim como a palma, né? Aqui é um pé de juá, a gente chama juá de boi. Não sei se algumas pessoas conhecem. Inclusive, eu achei até que esse juá aqui que o pessoal fazem, usam na fabricação de pasta de dente, né? Junto com menta. Ó, umas frutinhas aqui. Eu tirei umas frutinhas. Aqui, ó, aqui dá pra vocês verem. Ai, cansei. Ó, tá vendo? Aqui a gente chama de juá de boi. Ele é um pouquinho doce, só que tem tipo uma babinha. Aí tem esse juá aqui na região, que é o maior juá de boi que a gente chama. E tem um juá pequenininho, que ele é mais docinho. E aí aqui na Baixada tem bastante, ó. Ele é um pé bem grande e tem tipo espinhos também, ó. A gente usa bastante aqui. Ah, tem gente também que usa pra cozinhar. Aqui a gente tem muito esse hábito de cozinhar folhas de juá, de algumas folhas, né, pra poder lavar o cabelo, tipo pra retirada de caspa ou de o uso também do crescimento do cabelo. Aqui, gente, ó, o juá aqui, ó. Deu uma mordida aqui pra vocês terem noção. Ele tem um carocinho aqui dentro. Aí a gente dá uma mordida e chupa só um docinho que tem aqui, a massinha entre a casca e o caroço. E só, tá vendo? Ele é bem gostosinho até. Aí, por incrível que pareça, encontramos o juazinho, que aquele ali é o de boi, né? Que é o maior. E aqui é o pé do juazinho. Minha esposa achou uns, só que tá pequenininho e tá verde ainda. Abre a mão aí. Ó, tá vendo? Esse aqui é bem mais docinho. Olha a diferença. Pega aqui na minha mão. Tá aqui, ó. Olha a diferença dos dois, ó. O juá de boi, que é esse maior. E esse outro juazinho normal, ele é bem docinho. Quando ele tá maduro, ele fica bem amarelinho, ó. Tá vendo? É bem gostosinho ele. Que pena que eu não achei nenhum maduro. A diferença do pé desse pro pé dali, ó. Do outro juá. Estamos chegando aqui na represa, como vocês podem ver, tem aqui começa a água e começa desde cá do final. É como se fosse um rio, um lago. Aí, deixa eu mostrar, tentar mostrar aqui pra vocês. Aqui dá pra ter uma noção que começa cada ponta. Tem um pato d'água voando ali, ó. Lá, ó. Vocês conseguem ver o branquinho? Aí, só para vocês terem a noção de mais ou menos como que é, de onde começa a represa até onde ela vai. Tentar chegar aqui. Ó. Ó, gente, começa lá naquela. Aqui assim, mais ou menos, ó, tá vendo? E aí vem, ó. Agora tá cheio, porque tem época que aqui tá tudo no chão, ó, tá vendo? Até aqui, ó, tá vendo? Bem cheio. E aí aqui já teve muito peixe, só que vem gente de longe pescar. Hoje em dia não tem mais. Assim, pode achar um ou outro perdido, algum filhote. Mas infelizmente, né, acabou. E aí, tipo assim, também chega uma época que, assim como o tanque lá, esse aqui também seca. Fica só no chão. Isso aqui fica normalzinho, assim, ó, tipo tudo chão. Nem parece que passa água aqui. Aí. É, os peixes consequentemente morrem, né? Aí só vem peixe pra cá quando tem uns riachos, tipo esses assim, longe. Aí quando chove demais, derrama e vem se espalhando pela baixada do riacho. E aí vem peixe pra cá. Mas aí toda vez que seca, morre tudo de novo, né? Então aí acaba. Vocês pelo lado de cá, tá vendo? Aqui tem muito pé de maxixe, ó, tá vendo? Eu até consegui três ali em cima, mas vou cozinhar dentro do arroz. Só que aqui esses maxixes a gente tem que ter cuidado, porque tem alguns que são amargos, né? A gente tem que, na hora de fazer, tem que provar. Aí mostrar por esse ângulo aqui, ó. Eu tava ali, ó, lá do outro lado. Aí vou mostrar pra vocês por esse ângulo aqui. E vou lá na ponta de lá mostrar pra vocês um outro que tem. Só que é menor, é um tanquezinho. Ó, meu esposo tá ali, coitado, tentando tentando pescar, mas aqui nessa parte aqui o pessoal pesca mais é tipo de tarrafa ou de rede. Eles abrem, né, deixa armado. Tem gente que deixa da noite pro dia, né? Coloca de noite e vem abre tirar só no outro dia. E às vezes pesca alguma coisa, mas às vezes não. E, gente, essa parte aqui, ó, aqui tá represa, ó, tá vendo?
Essa partezinha aqui é, a gente chama de sangrador, né? Que é tipo assim, quando enche aqui, derrama pra cá, ó, pra essa partezinha aqui. Que é tipo um buraquinho, né? Aqui teve uma vez que a gente pegou umas traíras bem grande aqui. Que aí, tipo assim, quando enche, né? Que os peixes correm pra cá, não tem muito como eles saírem, né? Aí, inclusive, tem até uma vasilha pet ali, ó. Que o pessoal usa pra pegar piaba. Aí vem, a gente vai subir aqui pra poder mostrar pra vocês um tanque que tem aqui atrás. E aí a gente já vai embora. Vou mostrar por esse ângulo aqui. Nosso rio da roça. Nosso não, né? Que aqui não é nosso terreno, é no terreno vizinho. Mas eu falo o nosso assim, modo de dizer, né? Aí eu vou aqui pro um outro tanque. Deixa eu ver se tem água nele, mas eu acredito que sim. Teve uma época que a gente achou um bocado de maxixe aqui da outra vez que a gente veio. Veio eu, Isaac e meu esposo. A gente achou uns maxixes aqui na beira do tanque. A gente fez um cortadinho gostoso até. Deu um moi. Como diz minha avó, deu um moizinho bom. Os maxixes aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já tá amarelado. Só que tem que ter cuidado com esses maxixes aqui, porque tem uns que é amargo, né? Então na hora de fazer. Aqui uns aqui, ó. Aqui, ó. Vou catar porque cozinha ali do arroz. Quando é pouco assim, a gente faz do arroz, né? Porque não dá pra fazer um cortado, ó, gente. Aí vamos catar aqui. E na hora de fazer, eu vou experimentando pra ver se tá amargo ou não. Ai, aqui tem um. Ui, calor, só que tá quente, viu, gente? Esse tem mais. Eu vi um aqui perdido aqui, não sei onde foi. Aqui eu raspo ele, ó. Raspo, tira esses cabelinhos, corto o talo. Experimento pra ver se tá amargo ou não. Corto no meio e cozido do arroz. Aqui mais um aqui, ó. Aí aqui, gente, ó. As borboletas. Na beira do rio. Do rio não, gente. Do tanque. O rio tem aqui na região, mas é só na cidade. Aqui, como a gente tá na roça, né? Não tem rio aqui. Ó, pra vocês verem como a baixada é boa. Ó a diferença. Eu mostrei o maxixe lá pra vocês. O maxixe normal. Aqui, ó. Tem um aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. E é justamente nessa que a gente cai na cilada normalmente, né? Porque como tá perto um pé do outro, às vezes o amargo passa um pro outro, por incrível que pareça. Esse aqui é o maxixe que a gente come. E esse aqui é o maxixe brabo, como a gente chama, que é esse aqui mais pimenta, olha a diferença, tá vendo? Só que muitas das vezes, como esse aqui é o de comer, a gente tem que provar pra ver se não tá amargo por conta desse aqui, né? Que ele tem tipo uma toxina, não tem que comer. Aí, como eu ia falando pra vocês, ó. A baixada aqui, quando começa a chover, é tão bom de água. Que aqui também, não sei se vocês conseguem ver aqui assim, onde essas borboletas estão. Aqui também tem um pouco de água empoçada. E nem é um tanque. É só uma baixada mesmo. Aí, ali atrás tem um tanque, mas eu não vou lá. Vou mostrar pra vocês só esse aqui. É, uma vez Isaac, meu esposo, pegou umas traironas aqui. E o tanque tinha pouquinha água, tava quase secando. E tinha bastante traíra. Aí Isaac entrou aqui dentro, mas meu esposo, um mosquiteiro velho, aí foi tipo uma rede e pegou um bocado de traíra. Aqui, ó, as borboletazinhas. Ó, tá vendo? Tem mais esse tanque aqui e tem mais uns demais. Até lá embaixo tem mais tanque, só que né, a gente não vai lá, né? Vamos ficar daqui e vamos voltar pra casa. Ó, tá, gente, novamente pra vocês terem uma noção. Ó, como é que tá bonito esse aqui, porque é mais próximo à água, o pé de mulungu. Vou mostrar pra vocês aqui como é a sementinha dele, ó, tá vendo? Ele é tipo uma vagem, ó. E aí chega um determinado tempo que ele estala, né? Ele abre e cai no chão. Inclusive tem até alguns aqui no chão. Se vocês conseguem ver, ó. Algumas sementinhas. Aqui, ó. A vagem despojou aqui pra vocês terem a noção, ó. Tá vendo? É como se fosse um feijão mesmo, ó. Tá vendo? Tem a vagem, aí ele se abre e cai no chão. Aí eu vi dali, eu queria mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tem essa aqui. Tá se abrindo. Essa aqui. Tem algumas aqui, ó. Pra vocês terem a noção como que é. E, gente, é com essa imagem aqui da represa de fundo que eu vou me despedir de vocês por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado de ver as nossas paisagens aí da natureza, né? Os nossos tanques, as nossas baixadas aí, né? Não é todo o tempo que ele tá, que eles estão cheios, né? Que tem água, né? Agora, por exemplo, a gente veio em um período
chuvoso, né? Que deu bastante chuva por aqui por esses dias. Então, eu encontrei água agora por conta disso, né? Mas não é todas as vezes que tá assim, né? De chuva. Mas dessa vez eu encontrei e quis mostrar pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Comentem embaixo o que vocês acharam do vídeo, né? Tô com o rosto aqui todo vermelho do sol. Inclusive os cabelos tá sapecado, que eu tava com uma. Sapecado e assanhado. Tava com a toalha aqui jogada na cabeça, o sol tá quente. E aí a gente vai subir pra casa agora, né? Porque a gente vai fazer almoço. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Espero os próximos aí, que eu não sei o que que é, qual que vai ser, mas tem muitos vídeos aí legais. Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.